que passava lá, parou, virou para ele e disse: escuta, tem 10 anos que eu passo aqui, o senhor está aqui sempre, sempre falando, falando, e ninguém nunca para ouvir o que o senhor tem para dizer. Como é que você não para com isso? Aí ele virou para ele e falou: meu filho, se eu parar com isso, eles vão ter me vencido. Por isso que eu não paro. Então é que nem a gente, né? A gente tem que estar sempre alimentando, divulgando a nossa cultura, resgatando, né, tentando abrir espaço. Falar nisso, eu queria agradecer aqui o Belo, o Evandro, de ter nos programado aqui. Né, muito bom. A gente queria recontar desde a época do romanceiro Ibérico, que chegou aqui, né, trazendo pelos portugueses, e se alastrou pela América do Sul toda. Na época da colonização, eles fizeram a matura, muitos romances, aquelas novelas de cavalaria, muitas histórias de heróis lá da Europa, da Idade Média, Carlos Magno, Joana d'Arc. Então, esses romances que eram feitos em verso, vieram para cá. E aqui foram adaptados à realidade brasileira, e onde vem surgir depois a literatura de cordel, depois vieram os cantadores, os petistas, muito seguindo essa linha. Nós queríamos mostrar uma chácara que é um romance cantado. E é uma música que, na pesquisa nossa, a gente descobriu que é do século XVII, lá do Rio Grande do Norte. E é a chácara da Bela Infanta. Então é a música que a gente queria mostrar. É uma solta recolhida por Câmara Cascun. E eu vou utilizar nessa música a rabeca. Esse instrumento aqui, que também veio trazendo de lá. No século XII, quando os mouros invadiram aqueles Ibérica, eles levaram um instrumento semelhante a esse. Aí na época da Renascença, no século XVI, com o uso da ciência para poder estar elaborando os instrumentos, o instrumento foi aperfeiçoado e virou hoje o violino, né? Mas tudo saiu daqui, esse singelo instrumento. Então, eu gostaria de apresentar para vocês também meu parceiro aqui, o Antônio Henrique, e ele está tocando um violão construído pelo tio de nós, que está revolucionando são um instrumento, fazendo braços feios, as barracões lá dentro. Quem depois quiser conhecer mais pertinho, depois eu vou. Então vamos mostrar a solfa da Bela Infanta. Thank you.
Bom, como você estava dizendo, o romanceiro ibérico se espalha pela América Latina e a gente queria dar destaque à música agora da Venezuela. O compositor Antônio Lauro, no mesmo século, então ele tem umas valsas venezuelanas, que o Antônio vai fazer agora, e eu gostaria que vocês observassem assim, a semelhança com a nossa música. Então, de Antônio Lauro, valsas venezuelanas. Para a minha liderança.
lugar também não se interessou. Ainda hoje tem suspeita que ela ouviu ao Senhor. Eu chamei pela justiça. Essa não quis me escutar. Me vali do bacamarte. Vi este me auxiliar. Nele achei todas as contas que um código pode encerrar. No bacamarte eu achei leis que decidem em questão, que fazem maior processo que qualquer escravidão. Minhas balas eram soldados com quem eu fazia prisão. Minha justiça era reta para qualquer criatura, sempre pedi meus réus numa cadeia segura, pois nunca se viu ninguém fugir de uma sepultura. Sabe quando na testa do cabo só vem dizer oi? E ainda correu 10 braços e caiu em chão nas cartas.
ainda não tinha sido retirado de energia. Lampião pegou o cejo e arremessou no vão. Mas o que arrebentou a vidraça do irmão? Subiu um fogo azulado e sem luz percado na armadilha do irmão. Satanás com esse incêndio tocou nos muros do xamã. Correram todos os detidos da vida. Lampião pegou a água, não vendo com quem brigar, também já se arretirou. Houve grande prejuízo nos infernos. Pegou-se todo o dinheiro de Satanás dos livros. Pegou-se 1.000 contos, pegou-se 20.000 contos, somente na caminha. Reclamava no Cifério. Porra, maior que precisa. Usando o índice lá, e agora mais essa pizza. Se não houver uma inveja, está fugindo do que quer e quem compra uma camisa. Senhores, vou terminar tratando de união. Muito embora que não possa nos dar a explicação. No inferno de fogo, no céu da juventude, por certo, está me rindo. Quem duvida dessa história, pensa que não foi assim. Duvidando do meu verso, não acreditando em mim, vá comprar papel moderno, escreva para o inferno e mande saber de carrinho. Música do maior compositor, né, da nossa história, Heitor Villa-Lobos.